Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Tô no começo do vídeo aqui pra avisar vocês que todo vídeo aí tá rolando um código escondido de 3 euros aí de saldo no CSGO.net, beleza? O código é igual esse daqui, cara. Esse daqui não foi usado ainda, então corre lá e tenta utilizar. É, primeiro que pegar o código aí no vídeo vai ganhar os 3 euros. Lembrando, esse código, né, um parecido com esse vai estar escondido. Todo vídeo tem um escondido, alguns são fáceis, alguns são difíceis. E vai ter uma interrogação nele que você vai ter que adivinhar qual o número é, beleza? Então, bem simples, então boa sorte aí a todos. Lembra de utilizar o código amigo aí também, para ganhar 35% de bônus no depósito. Mas é quer mais bônus, coloca CSGO.net no link e você ganha 15% a mais ainda, ou seja, 50% de bônus aí no depósito, cara. Ainda vocês ainda tem esses códigos de 3 dólares, ainda tem um brindezão fazendo formulário aqui de 6 a R$ 50, cara. E já sai profitando muito. Então, bora pro vídeo e utilizem o código amigo aí. O que é isso? Eu aposto que você está cansado de comprar skins de R$ 10 e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a R$ 30, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar. Corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição. Boa sorte. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estamos mais um dia na maratona aqui, mano. E seguinte, guys, tô hoje aqui com 100 dólares e vou fazer um videozinho que um inscrito pediu. Mais um teste aí, cara. Mais um videozinho que o inscrito pediu. Ele falou: mano, coloca 100 dólares aí, né? O Selim falou: coloca lá, abre Butcher. Vamos lá então, mano. 100 dolinho de Butcher aí. E vamos ver se dá bom. Deu uma faquinha pra gente, uma kill confirm de uma headline. Tudo aqui já é God. Mano, mas tá vindo só esse R8 aqui, né, velho? Aí também não, velho. Ó, headline. Qualquer headline aqui. Essa Desert. Essa M4 pode dar profit. Tudo aqui pode dar profit, tirando essa R8, essa CZ. Se bem que essa CZ ela pode vir até 10 dólares, agora que eu lembrei disso. É vendo o estado, essa CZ ela vem até 10 dólares. A única coisa que não pode dar profit aqui de jeito nenhum, nem se vir no nova de fábrica Star Trek, é essa R8, cara. Eu acho, o resto tudo pode dar profit. A Desert aí pode vir até 65 dólares, até 560 dólares, né? Pra quem achou aquele vídeo lá da Desert mais cara do mundo. Dragon Lore, meu Deus do céu, já pensou? Headline de 11 dólares, tá bom, dobrou o preço da caixa, mas até agora tá dando ruim pra gente, cara. Eu achei pra pegar uma kill confirm de uma Hot Rod ou uma faquinha, ou uma Bloodsport, né? Ó, desertzinho aí, pode variar de preço pra caramba. E tá, 364. Vamos ver o que vem pra gente aí, o que que vem. Ah, R8 não, mano, passa o Bloodsport, passa o Bloodsport. Gosto de R8, cara. R8! Cara, esse R8 tá seguindo a gente, meu Deus do céu, velho. Ó, cara, Cold seria muito God, mas passou pra Bloodsport. CMP7 já tá vindo barato, ela pode vir cara esse CMP7 aí, né? Pode vir, acho que é 22 dólares, se não me engano, que é o preço máximo que eu já tirei ela. Até agora tá dando ruim, pessoal. Até agora tá dando ruim, nada legal, velho. Tô abrindo de 1 em 1 aqui, porque a gente só tinha 100 dólares. O que vocês estavam vendo o saldo dessa caixa aqui? Vamos ver aqui o que vem pra gente, velho. CZzinha, 10 dólares, CZ. É, veio o mais barato possível, veterano de guerra. E eu acho que vai dar ruim, mano. Tô sentindo um prejuízo gigantesco, hein, cara. Se não vir uma faca ou uma Code Red, alguma coisa do tipo. Veio a Code Red. Pode vir 50 dólares agora. E veio 18. Tá bom, pagou 4 caixas ali. Tá bom. 3 caixas e meia, né? Ah, mano, mas é um Code Red e vem depois 3 R8, velho. É de quebrar o nariz, velho. Até vender esse R8 aqui. Nossa, CZ. Tá vendo a última caixa que vai dar pra gente abrir? Bloodsport, fica, fica, fica. Mano, se a gente contar o que que a gente ganhou de CZ e de R8 aí, tá de brincadeira, velho.
Mano, nós de 100 dólares fomos pra 53. Não deu nada legal essa caixa. É aquilo que eu falei, eu não gosto dessa caixa. Essa caixa aqui pra mim não é uma boa opção pra você abrir. Quando você tem muita caixa melhor aí. E se quiser abrir uma, abre uma, testa aí. Vai que você ganha uma Bloodsport, vai que você ganha uma Code Red igual eu ganhei ali. Mas de resto, mano, não recomendo não, cara. Sinceramente, desculpa, mas eu não recomendo essa caixa. Vou fazer um contrato com tudo isso daqui de R8CZ. Olha isso, velho. Tem uns 10 dólares de R8 aqui, tá ligado? Deu ruim. E 11 dólares. Deu ruim. E 13 dólares. Deu ruim. Vou finalizar aqui então, guys. Ficamos no prejuízo aqui com essa caixa da Butcher. Não deu bom. Esse foi mais um videozinho da maratona aí, bem nice. Quem gostou, deixa o like, se inscreva. Até a próxima e fui. Um abraço a todos e tamo junto.